Oi! Hoje eu tô aqui para ensinar você a fazer essa fogueira fofinha para decorar a sua festa junina. E o que que você precisa para fazer? Bem simples: cola, papel de seda em duas cores, vermelho e amarelo, e um grampeador só para firmar. Aproveitando, se você não segue a gente ainda, dá uma olhadinha aqui na descrição desse vídeo que você vai encontrar o nosso Instagram, o nosso WhatsApp, o nosso Facebook, o nosso site. E você não vai ficar sem falar conosco. Então, se você gostar desse vídeo, curte e compartilha, que vai ser muito bom pra gente. Bom, eu já dei uma adiantada aqui. Isso aqui é rolo de papel higiênico. Quando a gente finaliza o rolo de papel higiênico, ao invés da gente jogar fora, a gente pode utilizar ele para outras coisas. Eu amassei, aqui tem 3 rolos. Eu amassei eles e eu deixei eles nesse formatinho aqui, para ele não ficar bambeando na mesa quando eu fixar. Então, é uma base bem pra gente deixar firme na mesa, evitando que ele fique balançando, tá? Então, amassei e colei aqui os 3 lados. Então, nós temos 1, 2 e o terceiro que está aqui, tá? Amassar, colar. E para deixar ele mais firme, eu prendi pregadores nas pontas para fixar a cola de uma forma mais prática, tá? Então, agora ele tá mais firme e a gente vai dar continuidade na nossa fogueira. Pegando o papel vermelho, comecei pelo papel vermelho mesmo. Eu vou fazer um punhadinho e eu vou colocar o papel aqui. Então, eu vou enrolando o papel dentro da minha mão, de modo a ele ficar assim, enrugadinho, tá? Ele vai ficar aqui assim, parecendo um buquezinho na minha mão, tá bom? Eu vou abrir ele, e eu vou fazer a mesma coisa com o papel amarelo, e eu vou colocar ele aqui no meio. Ele ficar bem amassadinho. Pode ser laranja? Pode. Depende da cor da fogueira que você queira fazer, tá? Ah, não ficou muito legal, o amarelo tá muito aberto. A gente pode dar uma mexidinha nele, desde que a gente mantenha o biquinho. Esse biquinho, ele vai nos ajudar a prender melhor, tá? Tá aqui o nosso buquezinho. Bonitinho. Se eu quiser amassar mais, eu posso. O papel de seda, o legal é que você pode movimentar ele do jeito que você quiser. E aí, eu vou vir aqui, pegar a nossa base e eu vou grampear a nossa pontinha. Por que grampear? Eu gosto de grampear para deixar ele mais firme, tá vendo? Se eu só passar cola, corre o risco dele soltar. Eu pego o lado que ficar mais fácil do grampear. Eu só preciso de um grampinho só. Eu grampeio e ele vai ficar assim. Tá muito frouxo? Vamos passar uma cola aqui no meio, só pra deixar ele um pouco mais firme. Então, em volta de onde eu grampeei, eu vou passar uma cola. Ai, borroquei. Aqui. E eu vou colar o papel. Pra deixar ele bem mais firme aqui, evitando que ele fique meio bagunçado, tá? E tá pronta a nossa fogueirinha. Se você quiser apertar mais, deixar ele mais apertadinho, fique à vontade, tá? O importante
é o que você vai fazer. Olha só. Quase uma flor, mas é uma fogueira, tá? E se você gostou desse vídeo, não esquece de comentar, curtir e compartilhar com seus amigos. A intenção aqui é fazer com que você tenha uma decoração com as coisas que você tem em casa ou que você gaste muito pouco para fazer essa decoração. Até porque decoração junina, a gente pode usar a nossa criatividade para fazer um montão de coisas. Então, espero que você tenha gostado e que você compartilhe com geral. Um beijo.